Raul, tudo bem? Aqui quem fala é o Demolidor. Galera, é o seguinte, sejam todos bem-vindos aí ao meu canal. E hoje estou trazendo para vocês mais novidades. É o seguinte, ó, a partir de hoje, sábado, tá? Teremos uma nova grade de programação de vídeo no canal, isso mesmo. Todo sábado, anota aí, ó, todo sábado e toda quarta-feira, tá? Teremos no canal, exclusivamente, tá? Vídeos sobre games retrô, isso mesmo, games retrô. Então, toda quarta e todo sábado eu irei publicar no canal dois vídeos, ou dependendo até mais, né? Sobre games de Nintendo 64, Super Nintendo, Master System, Mega Drive, PlayStation 2 e PlayStation 3, tá? Então, para começar, inaugurando que hoje é sábado, tô trazendo para vocês 007 contra GoldenEye, clássico, clássico, clássico de Nintendo 64. Foi um dos primeiros jogos que eu joguei na minha vida, assim. Cara, tive Nintendo 64, eu tenho aqui ele ainda, né? Aqui, ó. Nintendo 64, ainda clássico, original. Funciona. Detalhe, funciona, tá? Original, Nintendo 64, tá? Eu não estou jogando por ele, estou jogando pelo emulador, né? Mas, então, galera, é o seguinte, hoje a gente vai só curtir. O objetivo do vídeo é curtir, né? O game, relembrar esse game que é muito bom. Enfim, já zerei ele, porque eu vou a semana inteira jogando, se divertindo. Galera, vou ativar chat, tá bom? É só pra gente se divertir, tá? Vou botar aqui alguns infinitos amo DK Mod, que não sabe se é. O cara fica com uma cabeção enorme, né? Rocket Lancer, Granade. Isso aqui eu não vou. Ah, Slowly Mesh também é legal. Turbo Mod. Punch Ball é clássico, né, mano? Vamos lá. Beleza, então vamos lá. Não vou botar bonde invisível porque. Vou começar com a primeira, mano. Galera, é o seguinte, se vocês já puderem deixar aquele gostei aí, por favor, se inscrever no nosso canal. Se você não tá inscrito, tá chegando aí, sejam todos bem-vindos. Deixa o like, se inscreva no nosso canal e ativa aqui embaixo que se liga. Por favor, galera, ativa o sininho, segue junto com a gente e detonando. Let's go. Vamos lá, hein? Se eu tenho que o meu controle tá aí pro lado. Será que eu tenho todas as armas? É bom. Eu gostava de usar essa aqui, Gold pra Pestites, mano. Beleza, vamos lá. Nossa! Nossa, aqui é muito clássico, mano. Eu só tô usando o direcional da esquerda e atirando com R2, tá, galera? Então eu ainda tô me familiarizando. Nossa! Toma! Tá, ó. Se abre o portão é o quadrado. Morreu! Cara, como é que o negócio era primitivo, mano? Vamos lá. Só ver uma coisa aqui. Beleza. Hello! Toma! Peguei primeiro, ó o gráfico. Que tosco, mano. Vamos chamar a polícia. Cara, quem não lembra isso aqui? Não conhece, né? O GoldenEye foi um dos primeiros jogos. E você jogava multiplayer com a galera, muito louco, eu passei
anos jogando com o pessoal lá da minha vila. Multiplayer, fazia. Fazia fila pra jogar, mano. Muito louco, muito louco. Vamos lá. Tem umas paradas aqui que dá pra você fazer no jogo e tal. O jogo é muito louco, mano. Aqui é legal chegar com lança-granada. Você explode todo mundo. Peraí que eu vou explodir todo mundo, mano. Vou botar lança-granada. Vamos lá. Olha, mano. Eu só vem com nossa fobia, que eu sou granada, mano. Lá vai. Lá vai! Vamos lá, vamos lá. Agora vamos mostrar uma coisa pra vocês legal. Eu sou de bola. Eu te vejo lá. Beleza, vamos lá. Aê! Nossa, muito clássico isso, hein, mano? Putz, que... Nossa, gráfico totalmente... Tosco, mano. Tosco. Tem que falar. Beleza, vamos lá, vamos dar sequência. Vamos jogar mais uma, vamos jogar a Facilite. A Facilite tem uma coisa muito legal. Você pode fazer umas paradas bacanas na Facilite. Eu só vou rapidinho. Vamos lá, eu vou ativar aqui, eu vou jogar, deixa eu ver, eu gostava de jogar com essa aqui, nossa, joguei muito com essa aqui, essa não, peraí, era uma outra, era essa aqui. Eu adoro essa arma. Peraí.
Nossa, olha. O Punch tá, tá quadrado, mano. Morreu! Eu lembro que dava pra explodir os tanques, mano. Missão falhou, cara. Toma! Toma! Agora o bicho vai pegar! Toma! Quase mesmo. Não, vamos de gold. Gold no P7 é igual ao Golden Gun, só que são 7 balas de cada arma. Mata aqui um tiro só. Cientistas, ó. Hello, doutor. Hello. Aqui ficou o Alex Travel, né? Depois ele, né? Sai ele. Good luck, 007. Está atrasado. Eu paradinho no banheiro. Eu vou matar ele. Depois. Para a terra, James. Está muito fácil. Aí dispara o alarme. Isso é clássico, mano. Pronto. Agora vamos lá, vamos fazer o seguinte aqui. Eu vou botar só remote mini atrás dos tanques. E vou explodir os tanques. E as minas vão ficar flutuando depois. Thank you.
Ah, não funcionou. Que merda. Eu achei que ia funcionar. Pera aí, agora eu vou explodir esses caras, pera aí. Ah, ela morre. Na cabeça, não morreu. Aí, mano, tô explodindo ele, não morre, mano. Eu acho que agora foi, mano. Ah, morreu. Vamos lá, vamos atravessar. Aê! A gente matou todo mundo e ainda completou o objetivo. Galera, é o seguinte, eu ficando por aqui, muito obrigado aí por estar seguindo a gente. Tá inscrito no canal, daqui a pouco tamo aí já detonando mais um vídeo de gameplay retrô, cara, top demais, muito bom lembrar vários tempos, né, de 007, Nintendo 64, Super Nintendo, Master System, Mega Drive, enfim, né, PlayStation 2, PlayStation 3, daqui a pouco estamos de volta fazendo mais um jogo, não vou dizer qual é, mas vocês gostam, com certeza, tá? Então é isso, galera, valeu por estar seguindo a gente, tá assistindo o canal, tá? Então é o seguinte, ó. Toda quarta e todo sábado teremos games retrô no canal, tá? E os outros dias, game normal. Então, quarta e sábado, games retrô. E nos outros dias, games normais, né? Programação normal, Assassin's Creed, enfim. Battlefield, Call of War, não, desculpa, sempre game retrô. Rainbow Six, Café Day, tá? Então, pessoal, valeu aí por estar seguindo a gente. Tá? Claro, até daqui a pouco. Valeu, abraço, forte, amigo. Tchau.